Como é que foi a história do Zezinho Bonifácio, Mirinho e você nesse processo de emancipação? Olha, Mirinho, ele foi eleitor, cabo eleitoral do Toninho Branco, vereador, certo? E Toninho Branco se elegeu pelo PDT. E aí, com posições políticas, é amigo de Mirinho, vereador favorável, Mirinho vai ser chefe de gabinete de Zé Bonifácio. Nesse processo de emancipação, a gente tinha o Marco Cândido como representante legítimo do PDT para ser candidato a prefeito pelo trabalho que ele vinha fazendo conjuntamente com a gente. Mas o vereador Toninho Branco, Antônio Carlos, né, ele deu um vacilo na Câmara Municipal e começou a se reunir com o pessoal que estava contra Zé Bonifácio para pedir impeachment de Zé. E eu liguei para Zé e disse, olha, toma cuidado que está acontecendo isso, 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 isso. E aí Zé começou a se calçar. E aí não teve outro jeito a não ser Toninho fechar o PDT. Aí veio para o PFL, né? Seria o candidato contra o PDT em Búzios e ia ganhar as eleições com facilidade. Vereador para Cabo Frio, certo? Félix, ex-vereador, também candidato, quer dizer, enfraqueceu o PDT, a gente ia perder a eleição. E eu disse, só tem um caminho para a gente ganhar a eleição. Eu falei para dois amigos meus. Ele falou, qual o caminho? Botar um cara que ninguém conhece. Quem é esse cara? Eu falei, Mirinho Braga, que é neto do meu sogro. E aí, o que que aconteceu? Eu fui a Cabo Frio e pedi a Zé, Zé, bota Mirinho na prefeitura de Búzios. Você falou que não ia se envolver no processo de emancipação. Mandou a gente se virar. Você cumpriu com seu papel, mas a gente não pode perder as eleições. Se a gente disputar as eleições com o Marco Cândido, vamos perder porque ele tem um caminhão de defeito. Se disputar com o Marreco, vai ser uma coça, porque eu tenho uma carreta de defeito. Manda o Mirinho para lá. Aí Zé mandou e eu ficava acompanhando o Mirinho. Ele veio para cá para ajudar na administração, certo? E aí Zé começou a dar apoio, mandando máquina, mandando caminhão. E engraçado que nesse processo emancipatório, Zé e a Lei Corrêa não se falava. Entende? E aí, porra, a gente, essa emancipação é política, você não pode ter adversário. E aí eu tive que ir ao gabinete de a Lei Corrêa, conversar com a Lei Corrêa no Rio de Janeiro. Cheguei lá no gabinete dele. Ele era deputado estadual. Estadual, líder de Marcelo Alencar. Aí cheguei lá, falei com a recepcionista, queria falar com a Lei Corrêa. Ela trouxe o assessor de a Lei Corrêa, Dr. Campos. Fui conhecer ele melhor aqui em Búzios como procurador no governo de Toninho. E aí eu disse que queria falar com o deputado, ele disse que era impossível e tal. Eu falei, não, mas disseram que o deputado está na casa, eu preciso falar com ele. Insisti, vai lá e disse para ele que é o Marrelo. Ele foi e falou com o deputado. Aí ela aí mandou entrar. Quando eu chego lá, a Laí estava deitada no sofá, camisa mão comprida, calça comprida e sem sapato. Problema de aço, úrio. E ele disse, ó, Marreco, tô nessa situação aqui, rapaz, tô fodida. Começamos a conversar. E aí ela aí vai e perguntou o que é que eu precisava. Eu falei, ela aí, eu preciso de sua ajuda. Búzios precisa se emancipar. Você sabe que Bonifácio manda politicamente Manguinhos. Quem manda na parte de Búzios é a Lei Corrêa. É Ivo Saldanha. E você divide com o Bonifácio esse negócio Manguinhos. Você vai ser o homem que vai dominar a eleição em Búzios. Apoie a emancipação de Búzios, que eu apoio você para deputado na próxima. E aí ele cumpriu o papel dele, passou a ser líder, me disse, só temos que ser inteligente. Não vamos excluir Solange Amaral, que está no processo de Búzios com Tamoio. Falei, não, ninguém quer aparecer não, quer emancipar. E deixamos Solange Amaral junto. Entendeu? E aí só tivemos um voto contrário de uma deputada do PT. E aí ganhamos nossa legislativa. Antes disso, a gente fez uma aproximação de Alaí com Bonifácio, levamos Alaí no Centrinho, Bonifácio recebeu de braço aberto, mostrou toda a estrutura do Centrinho, certo? Passado um tempo, Márcio Corrêa encontrou com Bonifácio na praia, pediu desculpa, perdão por tudo aquilo que tinha acontecido, segundo o Márcio me falou. E eu, como falei Alaí Corrêa, cumpri minha responsabilidade no processo político. Alaí não veio e Márcio veio como candidato. Eu abri o comício de Márcio em Manguinhos. Entendeu? E jogada política, né? Habilidade. Sempre buscando o melhor para Búzios.
nada buscando para mim. Eu não pedi a Lei Correia, me dá uma portaria na Assembleia, me dá isso, não. Eu buscava o melhor para a cidade. E eu faço isso até hoje. Eu fui chamado agora recentemente, essa, você sabe que Búzios, o progresso traz de tudo, né? É questão de praia. Eu sou presidente da PAR de Búzios, Associação Protetora do Afloramento Rochoso Litorâneo. Eu já tentei por 10 vezes marcar uma audiência com o secretário de Meio Ambiente, eu não consigo, de Búzios. O garoto é arrogante, é ditador. E agora, está aqui próximo a uma invasão acontecer, e eu fiz uma matéria que está no Búzios Notícia, ele me respondeu me chamando de inconsequente, me chamando disso, chamando daquilo. Agora, pelo meu exato, você veja bem que o meu exato foi sempre agradável e legais em favor de Búzios. Enquanto eu brigava pelo processo de emancipação de Búzios, ele estava mijando nas fraldas. Enquanto eu estava defendendo o Costão Rochoso, ele era fiscal da prefeitura ambiental e deixou as obras prosseguir. Então, porra, ele não tem o que falar de mim, mas eu não dou resposta para ele, porque a resposta vem do próprio povo, que está vendo o trabalho dele e do governo dele. Eu me torno uma pessoa antipática para quem governa, para o povo não. Mas, infelizmente, eu tenho uma dificuldade nas urnas, porque o povo é a cultura, o povo não está apto a votar. Ele vota na propaganda, ele vota no me dá, e eu nunca dei nada. Eu dou a minha competência, o meu conhecimento em prol da cidade. Eu tenho essa dificuldade, mas eu tenho fé em Deus que esse povo ainda vai chegar a um patamar de saber separar o trigo do joio. Né? Eu sempre disse e continuo dizendo, eu desafio qualquer político para falar mal de mim. Eu dou meu CPF para todos eles, 488-508-537-34. Tem endereço fixo. Certo? E eles não encaram, porque não tem. Você vê que hoje na cidade, né? Aproveitando o gancho, você vê que o maior problema da cidade de Búzios é saneamento básico. Né? E segurança. Mas nós temos. Uma empresa que te vende água e tem a obrigação de recolher a água servida. E o município não age. E você vê o esgoto minando, jogando na praia. E a gente está brigando, lutando, buscando o Poder Público Federal, o Ministério Público Federal, tentando conciliar as coisas. Tá certo? Então a gente continua fazendo o mesmo papel de antes. Sem agredir, mas sempre alertando, falando. E as pessoas às vezes não entendem. Não entendem. O processo político é assim. Eu não quero o poder para mim dizer que tenho poder. Porque o poder está com quem tem informação. Você entende? Você veja, nosso país tem aí 76% de sua população de miserável. Recentemente aí você viu aí um induto dado a um político pilantra, o Silveirinha. Mas aquela senhora que roubou chocolate no mercado, o ministro Nunes, o novo ministro Nunes, colocado pela direita, manteve a condenação daquela mulher. O presidente não tomou posição nenhuma. Aí eu te pergunto, você sabe quantas pessoas, infelizmente, são obrigadas a roubar para não ver o filho passar fome, para não morrer de fome? Nós estamos num Brasil grande. São 76% da população em estado de miséria. Graças a Deus a gente está nesse contexto territorial, mas a situação aqui é diferente, né? Graças a Deus, a geografia nos proporcionou a ter uma vida saudável, ter um mar, pescaria, a gente se alimenta. E esse povo não tem, certo? Então a gente se revolta sempre contra a injustiça social. Esse é o meu trabalho. Eu não posso...